Bom dia. Bom dia. Temos outro prato, caso prefira. Tapioca fantasma. Feliz Halloween! Me traz um pão com ovo, pelo amor de Deus. Ô, minha filha, você me botar um sapo logo cedo. Sopa de morango. Mergulhado numa lama. Sabe, eu não vou comer esse sapo, minha filha. Ele tá lindo. Olha. Tá fofa a tapioquinha. Mas o sapo, meu Deus. Como é que pode um negócio desse, olha? Tati, a gente tá indo longe demais. Acho que tá na hora da gente parar. O sapo não lava o pé. Vó Cleide, tá olhando a janela, já é. Ah, pronto, se deixar... Dia tá lindo, né? É. E esse é o melhor momento pra tomar banho de mar, que a praia tá bem de boa. Bom dia, Mona. Tá bem tranquila. Tá bem tranquila. Não, e o mar tá calmo. Ó, quando os recifes começam a aparecer ali, ó, pode tomar banho de mar. Ah, onde é Recife? Lá, mulher. A Recife, lá. Sim. Entendeu? Olha, fica igual uma velha, braço cruzado ali na janela. Quer o café dela, de vó Inês? Ah, deixa ele ficar o dia todo. Tá grande no vídeo? Oxe, no vídeo ele parece ser maior, assim, maior real. Eu de comer outro sapo, eu achava melhor. O Lucas é um suquinho verde, tapioca, o outro mamão. Pra mim é um sapo misturado. É cada um, viu? Eu vou dizer... Tu lembra ontem, amiga, que eu pedi pra sonhar que Deus me revelasse quem levou esse iPhone? Lembra, que foi algum ganho. Amiga, mostrava tu indo embora pra Fortaleza com um iPhone na mão. Amiga, é sério. Eu tenho meu iPhone, hoje eu tenho um 14 Pro Max e um 15. Oxi. Tá ficando louco. Thaís, eu sonhava com tu, correndo e dando. E dando. Thaís, você dava a dona Tânia o celular, o iPhone. Não. Telefone de manhã 1100, amigo. O telefone de manhã até a lanterna da Sene, viu? Eu tô brincando. Não vem querer me humilhar, não, viu? Agora eu sei quem foi, eu sei. Quem foi, amiga? Eu sei, eu não posso falar. Passado. Não posso falar. Mas eu sei. Me conta que depois eu conto pro povo. Ai, Deus me livre, amiga, eu não posso lhe contar mais nada. Última vez que eu lhe contei uma coisa que você disse que não ia dizer a ninguém, você disse a Bíblia e o Instagram todo. É o meu jeitinho. Com